E hoje aqui no estúdio nós estamos recebendo uma mulher muito especial, que é a irmã Cirlei, dirigente aqui do Círculo de Oração do Tempo Central, Jardim das Oliveiras. E nós estamos aqui com a irmã Cirlei, que nós vamos falar de duas personagens bíblicas, de duas mulheres da Bíblia. Vamos falar hoje com você sobre Raabe e Maria, mãe de Jesus. E vamos começar com uma, para mim, que é uma das mais marcantes personagens bíblicas. Mais marcantes pela história dela. É, ela é uma das cinco mulheres citadas na genealogia de Jesus, lá em Mateus, capítulo 1. E mais ainda, né? Ela ainda está lá em Hebreus 11, na galeria. Dos heróis da fé. Dos heróis da fé. Verdade. E a história dessa mulher, nós vemos que a graça, a misericórdia, a bondade e a providência de Deus, que é Raabe. E, irmã Cirlei, né, para começar falando de Raabe, qual contexto histórico que a gente encontra Raabe? É, na palavra do Senhor, lá no livro de Josué, no capítulo de número 2, nós encontramos, então, o contexto aonde Raabe, né, aparece na história bíblica. É, a gente vê, né, que o Senhor usou de Moisés para libertar um povo do Egito, tirar o povo do Egito, atravessar o Mar Vermelho e então ir até a terra prometida, que é Canaã. E Moisés, ele morre e o sucessor dele, o Senhor levanta Josué, né? Então aqui está no livro de Josué, o sucessor de Moisés. E para chegar em Canaã, né? Então tem aqui, nesse caminhar do povo de Deus, a cidade na qual Raabe morava, que é Jericó. Uma cidade muito conhecida, né, Carol? Muito famosa. É uma cidade que aparece na história bíblica de uma maneira muito tremenda, porque o Senhor lidou, né, ali, dando uma grande vitória ao povo de Deus, derrubando as muralhas de Jericó, né? E Raabe, ela era uma meretriz, né? Uma mulher que tinha a sua vida, né? Ela estava ali, tinha sua casa em cima dos muros de Jericó, né? E ela, para quem não sabe o que é meretriz, é uma prostituta, ela era, né? Uma prostituta. Então, Raabe tinha sua casa ali em cima daqueles muros. E ela aparece nesse contexto quando Josué envia os espias para sondar a cidade, né? Para ver qual estratégia de ataque eles usariam. Jericó era a porta de entrada para Canaã. Era a porta de entrada para Canaã. E era muito forte, era uma fortaleza, né? Jericó era uma fortaleza intransponível aos olhos humanos. E esses espias chegam ali e eles vão diretamente para a casa de Raabe. Porque era um ponto estratégico, né? A gente, então, essa casa dela já era o prostíbulo, né? Já era um prostíbulo, então ali já era um ponto aonde... Sabia das fofocas. Exatamente, era, vamos se dizer assim, era o ponte, né? Point. Ali, a casa de Raabe era um lugar estratégico onde as informações circulavam, né? E também, como eles estavam nessa missão, era o lugar ideal, porque era um entra e sai. Era um entra e sai. Então ali, a função dele eram os espiões de Deus, né? Os espiões que Josué enviou para sondar de maneira, né, ali sucinta mesmo, e saber e avisar para Josué, né? E foi aonde ele teve todas as coordenadas de como ia ser. E então Raabe estava ali num ponto estratégico, e ali todas as informações necessárias era naquele lugar que eles iam obter. Então, Raabe aparece como a proprietária dessa localidade e o que ela faz, a ação, a atitude dela, realmente nos deixa, assim, impactados, né, Carol? Impactados. Quando a gente, né, vê a fé dela. Exatamente. Uma fé que era, né, que a irmã Celia vai explicar, mas era só de ouvir falar, que ela ouvia, justamente naquele local, exato, né, que passava muitos homens, e
eu fico imaginando, ela só de ouvir falar dos feitos de Deus, ela já tinha aquela fé, antes dos espias chegarem. Exatamente. E aquele povo que pereceu 40 anos no deserto, viu os feitos e teve que perecer porque não tinha fé. É muito, a gente fica assim, às vezes assim, admirados, sim, né? De ver o agir de Deus na vida de uma mulher gentia e o tratar de Deus com o povo escolhido dele, Israel. Eu não falei como muitas das vezes, né, eles são usados para dar lições aos escolhidos do Senhor. Eu falei, não tinha fé, era porque era uma fé fraca, né? Não é que não tinha. Circunstancial. Circunstancial. A dificuldade chegava, eles já enfraqueciam ali, né? Nessa murmurava. Esperança, murmurava. E Marcelei, como é que começa a história dela? Quando esses espias, ela briga esses espias? O capítulo 2 de Josué traz, assim, nos situa, né, Carol, aqui dentro desse contexto onde ela aparece. Os espias, a mando de Josué, né, eles chegam até a casa dela, ali, né? E ali é muito interessante porque essa notícia de que esses homens chegaram lá foi aos ouvidos do rei, né? E aí o rei manda mensageiros até a casa de Raabe. E isso eu fico maravilhada. Você vê que até o próprio rei de Jericó sabia quem era Raabe, né? Então aqui no verso 3, eu vou ler rapidamente, para quem depois quiser acompanhar aí na sua Bíblia, capítulo 2 do livro de Josué, a partir do versículo de número 3. Mandou, pois, o rei de Jericó dizer a Raabe: faz sair os homens que vieram a ti e entraram na tua casa, porque vieram espiar toda a terra. Então, aqui da sequência até lá pelo versículo 13, da sequência aqui nessa situação, que eu creio, Carol, que Deus escolheu a casa de Raabe. Antes que os espias escolhessem aquele ponto estratégico, eu penso assim, que na onisciência do Senhor, ele escolheu a casa daquela mulher. Não assim aleatoriamente, mas com um propósito muito definido. Porque ela aqui, ela foi muito inteligente. Eu admiro aqui essa personagem pela astúcia dela, pela sagacidade de Raabe. Você vê que o rei já manda aqueles homens falar: eu sei que eles entraram na sua casa. Então ela não desmente. Ela é muito equilibrada, muito sábia. E isso a gente vai aprendendo com o exemplo de Raabe. Ela fala: realmente eles vieram sim. Ou seja, minha casa é o ponto onde os homens entram e saem, né? Ela fala assim: mas já foram embora. Então Raabe, ela tinha assim, eu creio que ela se sentiu honrada pelo Deus de Israel por aqueles homens israelitas ter escolhido justamente a casa dela. E você acha que, né, Deus, eu acho que realmente Deus já sabia, porque eu acho que ela já tinha fé. Ela já tinha no coração dela, ele exato, já era o Deus dela. Sabe quando você disse que ela creu por ouvir falar? E é exatamente isso. Olha o que, é que ela conta. Ela esconde os espias. Ela esconde. Ela fala, eles já foram embora. Ela orienta-os como eles agiriam para poder ter uma fuga, como se diz, com sucesso, né, para que eles não fossem achados nem alcançados pelos homens do rei. Então ela dá para eles a orientação que eles precisavam. E antes que eles saíssem da casa dela, ela faz algo que todas nós que amamos o Senhor e amamos a nossa família devemos fazer. Antes que aqueles homens saíssem, ela fez um pedido. Né? Ela fez um pedido. Então ela foi uma mulher sábia nesse momento. Embora o ofício dela fosse um ofício totalmente contrário ao desejo de Deus para a vida de qualquer mulher. Porque o Senhor, ele abomina o pecado, né, Carol? Não, o pecado. Mas ele ama o pecador. Então Raabe, uma mulher da cidade de Jericó, a cidade já estava condenada por Deus por causa dos feitos que os habitantes daquele lugar praticavam ao longo, né, da sua história. Mas Raabe, quando ouviu dizer que lá no Egito, né, o Senhor, o Deus dos israelitas, estava vindo com as pragas, que livrou o povo dele, que abriu o Mar Vermelho, que os cavaleiros e os carros
pereceram no meio do mar, mas o povo de Deus passou, e que aquele povo estava agora a caminho de Jericó, que Jericó estava no caminho deles para Canaã, ela diz para os espias, o nosso coração, o coração do povo de Jericó está derretido de medo de vocês. E olha que já tinha 40 anos, hein, Marcelo? Olha que, então assim, ela creu no Deus de Israel de ouvir falar. Então e isso é maravilhoso. Quais são os versículos que ela, assim, que para mim é uma das coisas mais lindas, né? Que é uma declaração de fé. Exato. Fala, quais são é exatamente nós, isso. É o 9, né? É o 10. Então eu posso ler rapidamente pode, aqui? Deve. É, ela disse para eles, antes que eles saíssem da casa dela, a partir do versículo 9 do capítulo 2 de Josué. Bem sei que o Senhor vos deu essa terra. Olha que coisa linda. E que o pavor que infundis caiu sobre nós e todos os moradores da terra estão desmaiados. Porque temos ouvido que o Senhor secou as águas do Mar Vermelho diante de vós, quando saíeis do Egito, e também o que fizestes aos dois reis dos amorreus, Seom e Og, que estavam além do Jordão, os quais destruístes. Ouvindo isto, desmaiou-nos o coração e em ninguém mais há ânimo algum. Ânimo. Por causa da vossa presença. Agora olha o que, é que ela diz. Isso. Porque o Senhor, vosso Deus, é Deus em cima do céu e embaixo da terra. Isso é uma declaração de fé. Agora, pois, jurai-me, vos peço pelo Senhor, que assim como usei de misericórdia para convosco, também dela usareis para com a casa do meu pai e que me dareis um sinal. Então agora ela já pede pelo pai, pela mãe, pelos irmãos e pela vida dela e pelas suas irmãs. Ela, né, já sabia o fim de Jericó. Ela já sabia. E lá no finalzinho do verso 3 ela fala, porque eu preciso que vocês nos livrem a nossa vida da morte. Porque ela sabia, porque o Senhor, né, lá em Êxodo a gente vai ler isso, que o Senhor fala com Josué, né, que o limite da ira do Senhor já estava cheia para com os amorreus, os filisteus, os cananeus, os ferezeus, porque estavam agindo impiamente, né, e ali então tudo isso foram notícias que chegou aonde? Dentro da casa dela, por causa do entre e sai de homens viajantes, negociantes e assim por diante. E aí, ela guardou, né, Carol? Ela guardou no cada coração. História, ela... E olha, eu penso assim, Carol, que Raabe, ouvindo e meditando em todos os acontecimentos do povo de Israel, ela no seu coração, ela assentou. E ela acreditou que o Deus de Israel é Deus em cima do céu e embaixo da terra. E ela pensou o quê? Esse é o Deus que vai me livrar e livrar a casa do meu pai. É nele que eu vou crer. E então, por isso eu te falo que a gente pode, né, deduzir que o Senhor determinou, que o Senhor ali tinha no coração dele a vida de Raabe, porque ela já estava inclinada para servir ao Senhor, porque ela já estava sabendo quem era o Deus de Israel. O Deus que fez o Egito ficar ali, né? Acabou, né? Acabado. Porque você vê que havia choro, lamento, dor, morte no Egito por causa do povo escolhido. E na verdade, Raabe, né? Ela abrigou os espias. Depois eles fugiram, né? Ficaram 3 dias escondidos, voltaram para Gilgal, lá para o acampamento. Isso. E aí teve, né, contaram tudo para Josué, né? Verdade. Veio, né, as muralhas caíram e a casa de Raabe ficou intacta. Ficou ali e Raabe foi salva, né? Foi poupada ela e toda a sua família. E a gente vê, aí já veio algumas perguntas assim, mas ela mentiu. Mentir não pode, porque quando pergunta se os espias... Ela fala que os espias não estavam mais ali. Uhum, que eles já tinham passado por ali. E eles estavam ali. Sim, ela mentiu. Mentir é pecado? Sim. Só que Raabe, não é que ela mentiu por uma coisa boa. Raabe, eu acredito ali que ela primeiro não conhecia as leis que o Senhor tinha dado. Naquela época eram as leis. Com certeza não conhecia. Ela não conhecia. Né? Então, ela era gentia, né? Ela só creu e achou que aquilo ali seria um ato
né, bom. E Deus, por isso que Deus olhou o coração de Raabe. O coração dela já tinha fé muito antes dos espias. Ela já estava acreditando no Deus de Israel, porque ela cita isso aqui, né? Como você disse, é uma palavra assim que a gente não tem nem que acrescentar nela. Foi uma declaração de fé no Deus. No Deus Altíssimo, no Eu Sou, né? Naquele Deus que apareceu para Moisés na sarça e que orientou Josué: eu sou contigo, seja forte, seja corajoso, você vai levar esse povo para Canaã. E assim como Moisés atravessou o Mar Vermelho, Josué atravessa o Jordão, né, Carol? E ela ouviu falar de tudo isso porque a notícia correu. Anos. Correu anos. Tudo que o povo de Deus passou no deserto, nuvem de dia, coluna de fogo à noite, um Deus protetor, um Deus que não estava interessado em sacrifícios, porque o povo de Deus ali no Egito era escravo, nem tinha o que oferecer. Eles nem tinham nada para oferecer, um Deus que amava incondicionalmente. Então, essa boa notícia chegou até aquela mulher e ela abrigou. E sabe, ô Carol, dentro de toda essa história linda, maravilhosa de Raabe, que a gente até aproveita para falar para as pessoas que estão nos assistindo, conheçam essa história. Leia o livro de Josué, né? Maravilhoso. Pega aí no capítulo 1 de Josué, que você vai ficar maravilhado com o que Deus faz no decorrer da história. Não só dela, mas toda essa trajetória. Mas essa história, ela traz algo assim singular para a gente. E vê que a salvação do Senhor não era só para o povo de Israel. Exato. Raabe era uma prostituta de Canaã, pagã, né? Até Verdade. Um certo tempo, nasceu no paganismo. Raabe não tinha uma vida correta aos olhos do povo de Deus, mas você vê no decorrer até dos livros, até chegar a Josué, você não vê nenhum daqueles pessoal que pereceu no deserto fazer a declaração de fé que essa Verdade. Mulher fez, só de ouvir falar. E Deus ainda honrou ela mais, porque ela casou com um dos príncipes de Israel. É, porque depois que ela foi salva, porque antes dela ter sido salva dessa destruição geral de Jericó, a gente vê duas situações muito tremendas. Ela fez uma escolha. E essa escolha determinou a vida dela e de toda a família dela. Uhum. Por isso, nossa vida também, né, é feita de escolhas, né, Carol? E é por isso que o bom é escolher o Senhor Jesus. Porque a escolha que ela fez, ou seja, a partir do momento em que, porque eles deram para ela, né, olha, você, esse fio de escarlate pelo qual a gente desceu é o sinal de que você e toda a casa do seu pai estará aqui nessa localidade quando essa cidade for invadida. É a garantia que nós vamos dar para você, tem que estar todo mundo aqui dentro, né? Então ela cumpriu parte do acordo e também Josué. Porque quando os espias falaram, olha, uma mulher nos acolheu, nos escondeu, estamos de volta porque ela, né, crê no Senhor, Deus de Israel, e prometeu, fez a gente prometer que a casa dela não ia ser destruída. Josué também honrou, né, ali aquele pacto. Então a gente vê ali uma aliança, né, entre Raabe, os espias, o líder Josué e todo o povo, porque quando os muros caem, porque você vê que não é o povo que luta e peleja, é o próprio Deus. É o próprio Deus. O Senhor faz com que os muros venham ao chão, com que as muralhas, né, elas venham ao chão. E Josué ordena que ninguém ataque a casa daquela mulher, porque há uma aliança, há um acordo. E aquela mulher foi honrada, né? Foi muito honrada. Ela está lá. Faz parte ali, ela é de Davi. Verdade. Depois encontra-se na genealogia de Jesus. E a gente fica maravilhado com a história dela. De como fé, que Deus faz, de é coragem. Maravilhoso. E eu penso, né, como, né? Que só é a. Ela nem vive. A escolha que ela fez determinou o futuro de toda uma geração. De toda uma geração. Dela, né? E eu creio que ela nunca imaginaria que depois que aquela cidade foi invadida e dominada pelo povo do Senhor, ela iria se casar com um judeu,
de Deus. É porque Deus não faz nada pelas metades. Coisa né? linda, Deus restaurou. Né? Não deixou ela desamparada. Não. Deus restaurou e deu honra grande a ela. É, e ela... Por causa do coração. Eu sabe, Carol, eu penso assim, que assim que aqueles espias... Né? A Bíblia não conta isso, mas isso eu estou aqui com você conjecturando. Aqueles espias saíram e ela fez esse pacto, eu penso que daquele momento em diante a vida dela mudou. Ela não mais continuou exercendo né, esse ofício de meretriz. Eu creio que, porque era iminente a destruição, ela sabia que era questão de tempo, de pouco tempo, né? Assim que os espias saem da casa dela, eu fico pensando que já não justificava mais ela com aquela casa aberta. Sabe, com aquela casa ali, naquela situação, porque quando ela declara sobre o Deus de Israel, é muito profunda a declaração que ela faz. E nos ensina muito, né? E encerrando aqui a história de Raabe, no próximo bloco nós vamos traçar para Maria. Eu acho também né, que tudo dela encaixa ali em Romanos 10, 17, né? Irmã Cirlei, que a fé se dá pelo ouvir. E ouvir a palavra de Deus. E no próximo bloco a gente volta falando de outra mulher extraordinária, que é Maria. Vivemos uma onda de ataques ao movimento pentecostal e a fé de muitos tem se esfriado. É chegada a hora de clamarmos por um avivamento para nosso tempo. Participe deste movimento. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma campanha nacional pela busca do batismo com o Espírito Santo e dos dons espirituais. Nossos objetivos, até o dia 18 de junho, 110 mil crentes batizados com o Espírito Santo e 110 mil crentes batizados nas águas. Programa de leitura de toda a Bíblia até o final da campanha. No dia 18 de junho, uma grande vigília nacional de clamor. Manda, Senhor, um avivamento. E no dia 20 de junho, culto de celebração dos 110 anos das Assembleias de Deus no Brasil. Envolva-se neste mover de Deus. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma realização CGADB e CPAD. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Agora vamos falar de outra mulher extraordinária, que é Maria, mãe de Jesus. Maria é uma figura bem polêmica, talvez uma das figuras mais polêmicas, uma das pessoas mais polêmicas da história. A bem-aventurada entre as mulheres. E por uns, ela é honrada de uma forma que se ela pudesse opinar hoje, ela não aceitaria. E por outros, ela... Não dá a ela a honra devida também. Ela não tem a honra devida. Por outro lado, outros não dão a ela a honra devida. O valor, eu acho que o valor que lhe é devido. Como mãe de Jesus, homem. E sempre lembrando, Jesus tinha duas naturezas.
ele era 100% homem e 100% Deus. Para a gente falar de Maria, mãe de Jesus, essa mulher linda. Verdade. Foi mãe muito jovem. Muito, uma menina, uma né? Menina. Hoje, no nosso contexto, uma adolescente. Uma adolescente, dizem, né, que mais ou menos 16 anos. É, assim, é... Por aí. Uma média, uma né? Média. Do costume que eles tinham, que as meninas, né, já se ficavam desposadas, era uma média, né? Não podemos afirmar a idade exata, mas aí entre os seus 13 a 16. É. Maria não é mãe de Deus, tá certíssimo? Exatamente. Ela é mãe, exatamente, porque igual você disse, são dois extremos que fazem uma injustiça muito grande à pessoa, né, à vida dela. Porque uns a honram de uma forma que, como você disse, se ela estivesse entre nós, ela não aceitaria, porque é uma adoração que é devida somente a Deus, né? E outros já negligenciam, né, o valor, essa mulher valorosa, essa mulher sábia, e bem-aventurada entre as mulheres. Não é sobre uma escolhida de Deus, não. Ela não está sobre, ela está entre. Ela está no meio, né? Então ela era mãe da natureza, né, de Jesus, homem. Exatamente. Até porque quando a gente fala assim, mãe de Deus, quando você pensa, não, ela é mãe de alguém, então mãe se dá a entender que ela veio primeiro. Exato. Se ela é mãe de Deus, então ela nasceu primeiro? Ela veio primeiro? Como que... Não tem uma lógica. É, às vezes há uma cogitação assim, né? Um questionamento, né? Um questionamento. Maria, mãe de Deus, Jesus, como você bem disse, ele, né, nós sabemos, dentro da cristologia, Jesus, a natureza terrena e a natureza celestial. Então, o Senhor Jesus, como Deus, ele era 100% Deus. E como homem, ele destituiu-se da sua glória, né? E ele se fez carne, como o Evangelho de João nos diz, né, Carol? Ele se fez carne e habitou entre nós. E se fazendo carne e habitando entre nós, ele foi gerado pelo Espírito Santo no ventre dessa mulher escolhida por Deus. E a história dela, a gente vê mais completa em qual Evangelho? Nós temos aqui no Evangelho de Lucas, né, o médico amado do Senhor, a história aqui você já pode pegar desde o capítulo 1, quando fala do cântico de Maria. Maria. Né? Porque, Carol, só lembrando que é porque nesse cântico a gente descobre um pouco sobre a vida dela. Quando ela fala, nós detectamos um pouco da personalidade dessa mulher. Virtuosa, humilde. De muita fé. Exatamente. E por causa disso ela foi escolhida. É, e ela reconhece isso e ela diz aqui, né, que o Senhor atentou na humildade dela. Na humildade. E fico vendo assim, quando o anjo disse, né, que ela ficaria grávida do Salvador, do Messias. Verdade. De Jesus, ela hora nenhuma desacreditou. É muito maravilhoso isso para nós. Ela perguntou como isso aconteceria, né? Sim. Ela queria saber um modo, mas ora nem. Como que isso vai acontecer? Ela não duvidou. É verdade. Ela não duvidou. Irmã Cirlei, antes de chegar assim no cântico dela, a gente vê muito Maria tratada como imaculada. Ela não é imaculada. Não, não. Ela nesse cântico... Ela própria diz isso, né? Ela mesmo diz isso, porque ela fala de Deus, que ela se alegra nele, porque ele é o seu Salvador. Eu alegro em Deus, meu Exato. Salvador. Então, a própria declaração de Maria derruba esse engano de que ela é imaculada. Que ela não nasceu do pecado. Que ela não foi, que ela foi concebida sem pecado. Isso é uma coisa antibíblica. E como a senhora mesmo disse, ela fala, né? Ela se alegra em Deus. O meu Salvador. E... Ela reconhece o seu estado de humana, uma pessoa humana, pecadora e que precisa de um Salvador. Se ela não fosse pecadora, se ela fosse imaculada, ela não precisaria de um Salvador. Exatamente. Isso pela lógica, né? É claro. E ela também consagra, quando ela vai consagrar Jesus no templo, ela não oferece um sacrifício as rolinhas, pelo pecado? Né? Exato.
é pelo pecado dela, de José. É muito maravilhoso isso, né? Se nós prestarmos bastante atenção no que a palavra diz, né, Carol? A gente vai, a verdade vai nos libertar, né? Nós vamos conhecer a verdade e ela vai nos libertar, porque Jesus é a palavra, é o verbo. Que se fez carne, né? Não é verdade, então. E lá no princípio fala, né? Ele era o verbo e o verbo já estava com Deus. Estava com Deus, ele é eterno, né? Então, quando eles falam que Maria é intercessora, mediadora, também há um engano. Somente Jesus Cristo, né? O nosso único mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo. Então, em momento nenhum você vê, né, Maria se colocando nesse lugar. Tanto é que lá, quando a gente vê nas bodas, né, ela vem até o Senhor e o Senhor disse, olha, o que eu tenho contigo, mulher? E ele disse ali, então a gente vê que Maria fala, olha, tudo que ele falar para vocês, vocês façam. Para você ser intercessor e mediador, você precisa ter natureza divina. E ela não tinha. E natureza ela divina como uma de nós. Tributos, né? Onisciência, onipresença e onipotência. Que só Deus tem. Que só Deus tem. Só Ele. E quando o anjo chega para Maria, né, e conta, porque o próprio anjo conta para Maria, que Isabel, prima dela, estava grávida já de 6 meses, Maria vai até a casa de Isabel, né? Vai até a casa. E fica lá até João nascer, e né? E fica lá até João nascer. E é maravilhoso que quando ela chega, a criança que está no ventre de Isabel, né? Isabel sente ali aquela alegria do Espírito Santo e aquele toque diferente de Deus, porque estava chegando na casa dela a mãe do Salvador, né? Porque Isabel, ali naquele momento, ela profetiza, né, Carol? Profetiza. Então, Isabel estava ali honrando, sabendo que no ventre de Maria estava sendo gerado. O verbo estava se encarnando para assumir, né? Vim na posição em que os homens estavam, passar pelas tentações, pelas provações, pela dor, pelo sofrimento, aquele cordeiro sem pecado, ia ser imolado, né? E é maravilhosa essa história de Maria, muito maravilhosa. Você vê uma menina ainda, tão novinha, mas com um temor de Deus no seu coração, uma menina que entendia as coisas do Senhor. Quando eu falei aqui do cântico, que está no capítulo 1, para aquelas pessoas que depois quiserem acompanhar, a partir do verso 46, vocês podem, ele é bem extenso, mas vale a pena conferir depois, né? Então a gente vê ali aquela menina, ela no cântico dela, ela citando vários textos do Velho Testamento, né? A gente vê Maria, as palavras que ela estava dizendo, parecidas com aquele cântico de Ana, lá de 1 Samuel. A gente vê ela citando salmos. Então, você vê a familiaridade dela com a palavra, né? Então, você vê ali aquela mulher temente a Deus, aquela mulher sábia, né? E humilde. E, se você me permite, só ler alguns textos aqui rapidamente. Sim, desse cântico. É maravilhoso. Ele, porque disse Maria, então, porque ela visita Isabel, né, como a gente já disse aqui, e quando a saudação, né, de Maria chega aos ouvidos, aqui diz que a criança estremece de alegria, né? Isabel fala isso para ela, olha, quando eu ouvi a sua voz, Maria, o bebê que está no meu ventre estremeceu, e ela fala por quê? E ela fala de alegria. Olha que discernimento, né, Carol? E aí, então, antes que Maria proclamasse, antes que ela fizesse essa declaração de amor a Deus por ter sido escolhida entre as mulheres, porque ela reconheceu a honra que Deus estava dando para ela, né? Ela fala, né, Isabel disse, você é bem-aventurada porque você acreditou. Como você disse, em momento algum ela duvidou da palavra do anjo. Então Isabel fala para ela, você acreditou, então vai ser cumprida as palavras que foram ditas para você da parte do Senhor. Então, ou seja, Isabel profetiza para ela. E aí ela canta para Jesus, ela canta para o Senhor e ela começa dessa forma. Então disse Maria, a minha alma engrandece ao Senhor. Ou seja, eu estou aqui adorando o meu Deus. E isso nós temos que fazer pegando esse exemplo dessa mulher. Não adorando-a, mas adorando como ela adorou ao Senhor, né? Ela diz, o meu espírito se alegrou em Deus, meu Salvador,
porque contemplou na humildade da sua serva. Então, assim, é um cântico maravilhoso. E esses três versículos, que é o 46, 47 e 48, que é o início dele, já traz para nós, assim, né? A gente já vislumbra o que tinha na alma dessa mulher. Tanta gratidão a Deus por ter sido escolhida para uma missão tão nobre. Porque a Virgem conceberá, é o que o profeta messiânico Isaías disse, né? Uhum. A Virgem conceberá e dará à luz um filho. E Maria sabia dessa profecia, ela conhecia essa profecia. É muito lindo, né? E eu vejo a coragem, como uma menina, vou chamar ela de menina. Sim. Na época, né? Ela estava ela noiva. Ela se expôs, né? Se expôs. E ela sabia do risco que do ela risco corria. Naquela sociedade. Sim. Uma mulher grávida, sem casar. Sim. Ela poderia ter sido apedrejada até a morte. José ficou com o pé atrás, até fugiu, mas aí o anjo... foi atrás de José. Verdade, porque Deus é Deus que faz tudo muito bem feito, né? Com muita perfeição, porque Ele é perfeito. Mas tem um ponto que fala assim, né? Que Maria, né? A Bíblia fala, Maria não teve, José não teve relações com Maria enquanto Jesus não nasceu. Exatamente. Foi enquanto Jesus não nasceu. Até o nascimento do Senhor Jesus, Ele não tocou nela. E isso não é historinha, isso é palavra de Deus, é a Bíblia. E, né, ela teve depois... E a Bíblia é bem clara em dizer que após o nascimento de Jesus, aí sim José a tomou como sua mulher e teve mais filhos com ela, né? E tanto é que alguns deles andavam com Jesus e muitos deles, muitos, aliás, é maneira de falar, de se expressar, mas alguns dos seus irmãos nem acreditavam que ele era o filho de Deus. Só depois que ele ressuscitou. Exatamente. E também na palavra fala que Jesus era o seu primogênito, não unigênito. Exatamente, há uma diferença muito grande, muito grande entre essas duas palavras, né? O unigênito é o único filho. É bom a gente, né, frisar isso, né, Carol? Porque às vezes tem pessoas nos ouvindo que ficam nessa dúvida. E o primogênito é o primeiro dos filhos. É o primeiro dos filhos. Então é muito bom a gente poder esclarecer, isso. E quando a gente fala de casamento, ela tinha casado com José... E o sexo no casamento, gente, ele é uma ordenança. Ele só é pecado fora. Exatamente. Então, ali, Maria era... Era uma vida conjugal normal, né? E saudável. E saudável. E quando a gente fala que ela foi agraciada por Deus, né, irmã Cirlei? Não é que ela é cheia de graça. Ela não é a fonte da graça. Exatamente. Ela é o receptor da graça, né? Como nós somos hoje. Da graça, como Exato. Nós somos hoje. A graça do Senhor é suficiente para nós. A né? fonte é o Senhor. É o Senhor, é o seu Santo Espírito, né? Ela foi o instrumento usado por Deus para que Jesus se encarnasse. Ela sabia quem estava dentro do ventre dela. Ela sabia. Verdade, sabia que era o Senhor. Que era o Senhor. E quando teve aquele recenseamento, ela teve que fugir. Sim. E ela fugiu de quê? Foi de carruagem? Não, não foi, né? Não foi de limusine, não foi numa carruagem real, né? Porque ela estava com o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E ela teve que ir num burrinho, sei lá o que Exatamente. Que era. Um jumento, um burrinho. Num trajeto difícil. É. Ela, quando ela chegou, Belém, né? Não tinha mais Nem vaga. Mais vaga, né? Exatamente. Ela deu algum piti? Ela ficou nervosa, ela murmurou. É verdade, Carol. A gente aprende muito com os exemplos dessas mulheres, né? E Maria é singular, né? Na sua dedicação e humildade. E ela foi ter o Senhor, o Salvador, o Rei dos Reis, né? Aonde? No estábulo. Verdade. A cama dele foi uma manjedoura, né, gente? Manjedoura é onde o animal, o gado, come. E foi ali. E foi ali. E depois ainda teve com um bebê. Recém-nascido, teve que fugir. Mais uma vez, do Egito. É. Atravessar o deserto do Sinai ali, 400 quilômetros, mais ou menos. Imagina naquela época como que era isso. E ela, hora nenhuma, a Bíblia fala que essa mulher murmurou. E eu penso assim... Tão nova, tão jovem, tão madura, e cheia de fé, e cheia de amor por Deus, e com um homem ao seu lado, que somou junto com ela nessa mesma fé, né? Nesse mesmo propósito, né? Os dois estavam debaixo da submissão do Senhor, né? Estavam em uma missão conjunta ali, né? Para que o Salvador
estivesse no nosso meio. E eu fico pensando assim, né? A Bíblia nunca escondeu nada. De nenhum dos grandes homens e mulheres. Todos os pecados dele, foram expostos, né? As suas fraquezas, né, Carol? Não todos os pecados, mas suas fraquezas. As suas falhas, mostrando que não tem homens e nem mulheres nenhum nesse mundo perfeitos, então, né? Então, por isso, quando eu falo que ela não murmurou hora nenhuma de tudo que ela passou, é porque é verdade. Aí a gente vê a humildade, a fé e a gratidão. A gratidão. O coração dela estava cheio de gozo, né? De saber que entre tantas ela foi a escolhida. Né? Ela nunca ficou com soberba porque ela era mãe. Nunca reivindicou para ela poder e nem autoridade sobre o Senhor, porque ela sabia que ela diz claramente aqui, né? Quando o anjo aparece para ela e fala para ela que ela ia conceber, ela fala: eis aqui a tua serva. Olha a posição que ela se coloca. Eis aqui a tua serva, cumpra-se em mim o teu desígnio, a tua vontade. E que nós possamos espelhar nisso aí e estarmos assim, né, nessa disposição de servos, né? E as dificuldades que vêm por causa dessa chamada, o Senhor, ele passa junto e garante um caminho plano, né, Carol? Um caminho aplainado para que a vontade e o propósito dele nunca se frustre. Mas, Sirlei, eu vi um pastor falar o seguinte, eu queria saber se a senhora concorda, para a gente encerrar o nosso programa. Maria nos ensina que quanto mais elevada é a sua posição na vida, mais humilde você deve ser. Com certeza. Temos que concordar, sim, com certeza. Então, porque a Bíblia diz que aos humildes o Senhor honra, né? O Senhor honra. E a humildade, ela vem do... Ela precede, ela vem antes da honra. Vem antes da honra e vem de dentro do coração, né? Exato, vem de dentro do coração, não vem de um exterior, de uma atitude, né? Que às vezes mascara uma humildade que lá no coração não existe. Não existe. Mas a palavra do Senhor diz que a humildade precede a honra. Então, quanto mais elevado for a posição, mais o coração deve se render aos pés do Senhor, como ela fez. Eis aqui a tua serva. Eu, assim, para mim, a maior característica de Maria, além da fé, da obediência, é a humildade. Com certeza. É o que define a pessoa de Maria. Eu penso, assim, uma das mais fortes definições do caráter dessa mulher, que a gente pode falar, como a gente já citou, valorosa, sábia, mas é a humildade. É ela se render sem reservas. Ela se rendeu sem reservas, né? E ela se dispôs a passar o que viesse pela frente, mas sabendo, tendo a convicção, quem que foi que apareceu para ela? Quem falou com ela? Quem disse para ela tudo que estava ali, né? Naquela circunstância. Então, ela se apegou nisso aí e deixou Deus fazer o restante. Glória a Deus. Irmã Sirlei, eu vou despedir de vocês aqui. Um grande abraço, espero, né? Que vocês tenham aprendido um pouquinho mais sobre essas duas mulheres. E a irmã Sirlei vai deixar, lógico, um recado, uma bênção para vocês. Foi muito bom estar com vocês mais uma vez. Para mim é sempre um privilégio muito grande, uma honra. A Carol sempre com esse carinho, né? E que o Senhor te abençoe e que nós possamos estar aí com o nosso coração voltado para nos espelhar nessas mulheres de Deus.